Olá, dessa vez eu vou começar com uma pergunta. Antes de toda essa pandemia, por conta do novo coronavírus, aconteceu de você chegar em uma festa, um evento, ou mesmo uma reunião de família e encontrar alguém com uma roupa muito parecida, por que não dizer exatamente igualzinha que você estava usando? Já aconteceu de você ir a uma festa, um evento, ou mesmo uma reunião de família, encontrar alguém com uma roupa igualzinha à sua? Nunca. Parecida, pelo menos? Já, eu tenho uma irmã, a gente sempre se veste parecido, de vez em quando. É, lamentavelmente, isso pode acontecer querendo ou não. Às vezes por vários motivos, mas muitas das vezes isso não passa de mera coincidência. Aliás, você sabe escrever direitinho essa palavra? Sabe soletrar essa palavra, coincidência? Como é que escreve isso, coincidência? C-O-E-N, coincidência. Ixi, Maria. D. A propósito, você sabe escrever coincidência? Não, de cabeça não sei. Que coisa absurda. A pronúncia correta, portanto, é coincidência. A grafia C-O-I-N-C-I-D-E, circunflexo N-C-I-A. Coincidência. Nada de coincidência, como a gente costuma ver e ouvir por aí. Pronto, estamos ambientados.